E aí galera, tudo beleza? Tudo tranquilo? Bem-vindos de volta ao 7 Days to Die. Estamos na nossa primeira lua de sangue no modo Starvation. Nós estamos jogando em cima da versão do Alpha 16.4, porque o Starvation não tem, além dessa versão, ele foi meio que abandonado, hein? Morreram uns devs e eles pararam. Vamos olhar qual a nossa evolução. Nós estamos level 120, 128 zumbis mortos. E estamos no level 23. Eu tava olhando lá, gente, porque eu tô achando aqui no Alpha 16 mais fácil de tu pá que é no 18. Lá no 16 tu mata 50 zumbis, tu não passa de leve. Aqui tu mata 5, 6 zumbis, tu passa de leve. E eu fui olhar lá meu XP, nem tem onde regular o negócio do XP, apesar de uma coisa que eu nunca mexi. Mas de repente eu pensei, pô, será que eu não cliquei sem querer? Não, não tá lá, não sei como é que tá aquilo. Realmente o XP foi uma coisa que eu nunca mexi, sabe? Não sei que tá o padrão do jogo. Bom, temos 300 flechas e o nosso bastão. Temos que ficar absolutamente de olho. Esse bastão, esse Nightlight Bat, é a nossa salvação, gente. Se a gente perder ele, a gente não consegue mais invadir lugar, nem fazer nada. Então vamos tomar cuidado para ver se ele não quebra. Ficar de olho nessa barrinha aqui em cima, ok? Os zumbis já estão chegando. Enquanto... É bom que tem vários tamanhos de zumbi aqui, né? Temos que ficar de olho na barrinha ali, gente. Ela assim, ó, não pense. Eu já várias vezes aconteceu comigo, principalmente no Starvation, quando eu jogava lá no server, deu quebrar meu bastão, gente. Eu ia até de manhã batendo e não prestar atenção, sabe? E daí eu acabava ficando sem a arma, tá? Porque ele... Se você deixar chegar no final, ela simplesmente explode, sabe? Eu queria falar também para vocês a respeito que eu perguntei para vocês. Uma boa hora pra gente matar um zumbizinho aqui no catwalk, dá pra gente conversar, né? Do que eu resolvi sobre o respawn de loot, gente. O caso é o seguinte, eu perguntei para vocês que eu disse que eu ia tomar a decisão que vocês achassem que fosse melhor, eu ia fazer. Eu quero falar para vocês que 90% do pessoal disse para mim manter o respawn de itens nas caixas. Ou seja, quando você tira um item de uma caixa dentro de uma casa, dali um tempo ele volta de novo. Só que assim, gente, eu não acho natural você tirar um item de dentro de uma caixa e dali um tempo aqui aparecer um outro item ali dentro, tá? Eu acho que não é normal isso aí, tá? Então, apesar da maioria ter dito para mim que era para mim deixar o respawn, eu vou tirar. Então, não vai ter respawn de item nesse mapa, ok? Eu tirei o negócio de uma caixa, ela não volta mais, que eu acho muito, muito natural. Se um dia acontecer um apocalipse, a gente brinca com isso aqui, sabe? Mas a gente se sente num apocalipse de verdade, a gente sempre pensa esse tipo de coisa. Então, quanto mais natural for para mim, eu acho que é melhor, assim, mais sofrido, mais. Olha o que eu falei que passa de level meio rápido, ó. Então, eu acho normal. Tipo assim, ah, mas os zumbis têm item. É normal, gente. Se uma cidade passar por um apocalipse desse, realmente os moradores virassem zumbi, é normal que eles iam ter coisas dentro do bolso, né? Coisas como eu peguei aqui, ó. Por isso que eu gosto de sorvete, né? Uma soqueira, um sapato velho, um ioiô, né? Uma camisa velha que o cara tava guardando numa bolsinha, né? Então esse tipo de coisa eu acho completamente natural, sabe? Dentro do zumbi, sabe? Me deixa eu ver o meu quality aqui, se eu já posso subir meu quality aqui de repente. Meu quality joy, não posso subir porque o meu escarvente tem que estar level 20, cara. Isso aqui tá me matando, sabe? Meu escarvente tá só level 12. Até tenho vontade de botar mais pontos no meu escarvente pra poder subir o meu quality joy. Achar itens de melhor qualidade. Que nem esse sapato aqui que eu peguei, é 132, eu podia achar um 300, 400. Aí a coisa começa a melhorar mais, tá? Então, vou dizer pra vocês que é essa decisão que eu tomei de tirar o respawn, tá? Uns quantos falaram pra mim deixar o respawn? Mas estão lá dentro da casa. Eles se trancaram dentro da casa. Deixar o respawn e botar mais dias, né? Eu tinha falado que ia botar 10 dias, botar 20, 30 dias. Bom, então... Fique sabendo que não tem respawn, porque eu acho normal isso.
O trader, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos negociar muito com o trader. Porque eu acredito também, né? É, que vai ter pessoas que vão comprar e vão vender coisas. Porque em todas as situações tem pessoas que compram e vendem. Mercado negro, tudo quanto é coisa. Então vai ter o negociador ainda. E você vai ter que aprender a negociar com o negociador. Então a gente vai fazer tudo o que é possível, tá? Nós vamos vender... Olha o tamanho dessa mulher. Nós vamos vender cimento, vamos fazer tudo quanto é coisa. E a maioria das nossas coisas, nós vamos acabar pegando no trader. Porque também, senão nessas casas aqui, gente... Vocês já viram que eu já fui ali e fiz o silo, né? Silo não, aquele negócio militar ali embaixo, onde eu esqueci de pegar as balas. Todo mundo me torrou, né, por causa disso. Eu nem vi. É. E lá em cima tem uma loja de ferramenta, eu ia ir lá. Só que eu já ia partir pra outra cidade, entendeu? Ia só nos lugar bom, ia marcar onde é que era e ia só ficar passando nos lugar bom. Assim me obriga o quê? Me obriga a revistar todas essas casas, todas essas coisas, tintim por tintim, revirar os lixinhos, tudo, tá? Pra mim poder pegar os itens, né? Vocês não acham que vai me dar mais trabalho? Ó, uma lata de comida, um painkiller, sabe? Então é coisas naturais que tem dentro do zumbi. Acho bacana também que essa versão ainda tenha isso aqui, sabe? Eu até entendo porque que o Joel tirou, né? Porque o pessoal fazia... dupava, né? Dentro do corpo aqui, onde é que tu dupa. Eu não sei como é que faz, nunca fiz, né? Mas tipo, você pega isso aqui, um abre, o outro abre em dois, e um larga uma coisa dentro do zumbi. Ele dupava o item, sabe? Então... Ó, tu viu que eu passei pelo level 25, gente? Eu até tive olhando lá pra ver se tinha alguma coisa, mas... Sei lá, de repente porque eu sou level baixo e tô matando zumbi. E aqui tá no insano, pode ser que seja isso também, né? Porque tá mais difícil, então me dá mais XP o zumbi porque tá no insano. Pode ser também, né? Porque eu tô achando muito rápido, sabe? Mas faz parte, a gente já conhece, né? E olha que ele deu uma pancada aqui, ó. Isso aqui tem que ter um martelinho pra... Eventualmente quando eles deram de te dar uma pancada ali, tem que arrumar, tá? Uma paulada nas guampas, assim, vai ser mais feia. Ah, não. Ó. Olha como o martelo... Viu que é difícil acertar com o machado? Gente, eu vou arrumar isso aqui, ó. Porque eu tenho um medo que quebre. Um medo que quebre que vocês não têm ideia, tá? Ele vai vir level mais baixo um pouco. Mas não esqueça de dar reparo nisso aqui, tia. Eu tô com pouco zumbi, porque eu não botei muito zumbi por vez. Pra não ter aquela loucura. Opa! Ai, quase me acertou. Aquela loucura. Porque nós, assim, a gente não tem medicamento. E assim, apocalipse zumbi, o certo é isso. Você não pode ficar levando tapa de zumbi. Isso não é normal, gente. Apanhando, tancando zumbi. Você tem que correr e tentar matar ele da melhor maneira possível, sabe? Não ficar levando tapa de zumbi, aguentando tapa. Como é que vai levar um tapa no infectado? Isso não existe. Eu acho que se o zumbi te batesse, te cortasse, já era, cara. Tu ia virar zumbi, sabe? A não ser que tu amputasse o braço. Ia ter nem que andar cotoco pela aí. Pensou, gente? Futuro, o zumbi te pegou. Você não pode deixar o infectado te pegar, cara. Você tem que correr, pular, se esconder, botar arame na frente, tentar acertar a cabeça dele, arrebentar. Né? Eu não acho isso? Acho também, né? Tenho certeza. Se o zumbi te batesse... Não é essa infecçãozinha, cara. É duas, três horas, tu ia ter que virar zumbi. Outro tinha que cortar a mão fora, cara. Ficava com o toquinho, só com uma mão, né? Se eu pegar na mão uma perna, tinha que botar uma perninha de pau sem mancando. Vocês acham legal, né? O certo é fazer isso, ó. Olha, um sapato 400 e pouco. Ah, dá pra matar com esse troço aqui também, eu não gosto. Ó, porque acontece isso, tu pode bater na tua trepsa. Cachorro, gente, é um problema nisso aqui, tá? O cachorro faz os outros fazer pezinho e subir por cima. Olha quanta comida, quanta coisinha a gente conseguiu. Depois eu vou dar reciclar, guardar tudo. Os ossos, as coisas, tudo, né? Os bonequinhos. Porque a gente não perde... Não perde porcaria nenhuma, né? O certo é você vir com o machado antes de olhar e ir batendo.
Aquele que tem coisa dentro fica o corpinho, ó, tá? Daí não precisa tu abrir tanto. Mas o que acontece? Esse ato de você abrir também aqui é o que aumenta o teu escarvente. Entendeu? Então é uma vantagem pra você abrir todos os corpos pra aumentar o teu escarvente também. Se nem eu bato, ó, eu só vou abrir aquele que tá mais ou menos, né? Então isso me atrapalha. Essa camisa aqui é melhor do que eu peguei. Deixa eu ver. Essa camisa aqui, ó. Conclusive pro Cthulhu. 6, 6. Essa aqui, ó. 10, 9. Só que essa aqui é de calor e essa aqui... Aqui nessa época tinha, né? Agora no 18 é diferente. Não tem mais essa diferença, gente, tá? Agora eles saíram de lá. Estavam tudo presos. Conseguiram quebrar. Não bota essa mãozona grande pra caixa de dedo. Que ideia, uma cabeça dura. Apesar de que eu achar que uma paulada dessa aqui com cheio de prego na ponta ia matar, né, gente? Vocês não acham? Tu tem que morrer, Kuma. Tu é cabeça fraca, né? Eu sabia que ela é cabeça fraca. De novo tu me bateu ali, cara. Sério? Então eu sei que tem gente agora que tá acompanhando as séries aí. Obrigado a todo mundo que não acompanhou esses tempos, a época dos Catwalk, gente. Isso aqui foi um desenvolvimento da firma do Chaka Fang. O Chaquinha que apareceu, né? Eu lembro. Quem acompanha muito tempo o canal aí lembra, né? Quando a gente apresentou os Catwalkers lá na primeira vez que a gente veio jogar junto com o Chaka, né? Ao redor onde a gente morava, tudo em um lugar só, né? Isso aqui é um problema, eles estão quase quebrando, ó, ó. A gente não pode passar pro ferro também, tá? Que senão eles quebram. Deixa eu pegar, toma. Aqui, isso aqui é ótimo. Porque tu aproveita. Claro, uns corpos somem, né? Mas tu aproveita 90% dos corpos. Pega todos os ossos. Que é importante pra depois tu não precisar ficar dando trap pra pegar osso, né? Se enche de itens, se enche de bonequinho. Vamos aumentar a nossa escala, gente, que eu tô louco pra botar ele pro 20. Eu botei somente nessa primeira lua de sangue, tá? Pra não ser muito violenta. Eu podia ter botado mais, que vocês sabem que eu dou conta aqui que esse Catwalk até de 500 zumbi, né, gente? Mas pra não dar muito experiência, muito de tudo, eu botei pra vir 16 zumbis por vez. Só pra vocês saberem quanto que foi aí, pra vocês ficarem meio a par da lua de sangue. Como é que foi essa lua de sangue aqui, quanto que eu botei, qual a configuração. A configuração, claro, tá no insano, né? Eu tinha um medo de jogar no insano no começo, gente. Nossa, o pessoal pediu... Foi anos o pessoal pedindo pra mim botar no insano e eu nunca tinha... Nunca coloquei, sabe? Depois eu fiz uma... Eu já fiz uma série no Insano aí, não, hoje eu já não consigo mais, não quero mais jogar se não for um Insano, sabe? Estamos tranquilos, estamos em cima da cama, não estamos com frio, não estamos com calor, estamos descansados, bem preparadinho, com baú, com tudo. E tudo coisa simples e coisa barata, né? A gente já pegamos 24 ossos, não é muito mais. Lembrando sempre, né, gente, que o trader não adianta pegar muito item de um tipo só, o trader só compra 3 a cada restock, né? Por exemplo, se eu for lá, acho que ele me comprasse, isso aqui não tem preço, claro, né? Nem isso aqui não tem preço. Mas se ele me comprasse esse bonequinho, ele iria comprar só 3, né? O próximo ele ia comprar só no restock. Ah, mas é normal os traders restock? É normal. Porque outras pessoas também venderiam coisas pra ele. Então é normal que ele vá renovar o seu estoque também, sabe? Vocês acham isso também, né?
Tem mais zumbi preso dentro da casa lá. Eu nem fico muito preocupado com ele, né? Só quero que termine a minha lua de sangue pra amanhã a gente começar a fazer nossas coisinhas de novo. Única coisa assim que eu. Tá. Eu não sei se eu faço minhas coisas lá em cima no bunker. Ou começo a fazer lá no subsolo. Ou a gente vai procurar outra parte do mapa, porque a gente abriu só isso aqui, né? A gente nasceu aqui, né? O gelinho correu esse pedacinho, né? O que que tá branco lá? Ah, aqui onde é que tá? Eu deixei o baú que eu deixei lá na cidade. Ah, assim, ó, gente. Quando o burro. Eu nunca tinha trabalhado com burro, né? Porque poucas vezes eu tinha pegado. É difícil achar aquela casa que tem um cara com a missão do burro dentro. É extremamente raro, espero que vocês consigam, né? O burro funciona bem. Ele funciona assim, ó, gente. Por exemplo, você pode morar num lugar aqui. Ele, vocês viram a quantidade de item que ele leva? Quase 3 vezes o que tá no teu inventário. Então isso é muito importante, né? Então vamos dizer que você vai lutear uma cidade aqui no fundo. Você vai ir a pé. Aí o que que tu faz? Você sai de casa. Você toma um álcool, uma cerveja. Você corre até lá e leva o burro. Pode levar andando, se você quer achar que não pode levar. É que se levar andando, você vai ter que deixar ele lá. Se você deixar ele lá, o zumbi pode bater nele e pode morrer. Então ele levar ele dentro do inventório, chegar lá, abrir um baú no meio da cidade, botar o burro ali dentro, né? E começar a catar todos os itens e botar ali. Não deixar o teu burro fora de jeito nenhum, tá? Quando você limpou tudo que você queria da cidade, né? Que você acha que tá ficando noite, que você vai para casa, alguma coisa, aí você pega todos os itens, coloca dentro do burro e pica a mula para casa. É assim que se usa o burro, tá? Eu não tinha me ligado, não tinha percebido como é que deveria usar ele. Mas da última vez que eu fiz, e aquilo que eu fiz estava certo. Eu saí de casa, fui até a cidade com ele. Lá eu peguei as coisas e trouxe, né? Lembra que a gente foi esses dias? Buscar minhas coisas, então é dessa maneira que deve se fazer. Não deve andar com o burro para lá e para cá. Que horas são? Não vou entrar aqui dentro, mas nem a pau, cara. Pra que que eu vou levar 2 tapas pra ficar com pouca vida? Pra que horas são? 1h51. Não vi muito zumbi por enquanto, né? Ok. Vamos aguardar. Meu bailete tá bom? Tá. Ok. Estamos em cima da cama, estamos descansando. Nossa vida finalmente encheu. Gente, mais uma dica pra vocês, tá? Foi um menino uma vez que me deu a dica. Eu já joguei Starvation uma vez e vinha alguns zumbis e depois não vinha mais, como estava parado há pouco, tá? Então vou passar para vocês a dica também, né? O que que ele disse que ele fazia? Zé, eu reclamei, pô, a minha lua, não lembro se vocês lembram, quem assistiu as primeiras séries? Lembra que não vinha zumbi na minha lua? Não vinha, eu tava 60. Aí vinha dois, três, eu matava umas hordazinhas, depois parava, né? O que que ele disse? Zé, tu pega e sai e volta. E daí a lua começa de novo. E é o que eu fiz, você não vai perder o horário, apenas você sai e volta e os zumbis retornam tudo de novo, tá bom? Isso se você quiser, né? Se você achar que aquela quantidade de zumbi que veio tá boa pra ti, então deixa quieto. Os baixinhos apanham mais que o porrete desce mais forte, né? Como gasta bem esse porrete, viu? Olha a carinha dele de satisfeito que tá matando zumbi do lado esquerdo ali, gente. Ele fica relaxado quando ele mata zumbi, que tá num apocalipse por enquanto tá matando. Agora quando ele apanha, o troço fica feio, né? Tem uma brusqueta em algum lugar. Sabia, olha. Eu ouço os passos dela. Não vem pra cá, minha senhora. Não invada o troço. Olha o desgaste do. Nós vamos ter que aprender a fazer as máquinas. A gente precisa pra uma livraria. Eu sei onde é que tem uma, é longe daqui. A gente precisa pegar os livros, né, cara? Acho que nós vamos ir lá logo depois da lua de sangue, amanhã. Que eu tenho que começar a fazer a máquina que faz esse bastão, gente. Senão nós vamos ficar sem, tá?
É um livro verde. Pra fazer o boy, o mil. Nossa, mais 3, 4 pancadas. Deixa eu arrumar isso aqui. Vai desgastando a paciência. Viram que foi 4 porretadas na cabeça que ele tem? E o meu level de blunt já tá 28, né? Eu acho que tá... O que vocês acham, gente? Vocês acham que tá subindo mais o level porque tá no insano? Sim, tá? Apesar de que outras... Claro que não se compara com o Alpha 18, né? Eu também, o Starvation, não sei até que level vai isso, né? Ah, aqui, ó. Vocês viram o que aconteceu? Um cachorro. Tenho certeza que veio um cachorro. Por isso que ela subiu. O cachorro faz pezinho, gente. Olha a cabeça dessa mulher que dura. E foi um cachorro mesmo. Eu já morri algumas vezes assim dentro do catual, cara. Agora, enquanto aquele cachorro tá lá, eu não posso ir. Nossa, que tiraço na cabeça. Mas antes você tava atirando no cachorro. O cachorro vai ser um problema no futuro, quer dizer. A gente vai usar catual com bastante tempo, acho. Ainda bem que aqueles bichos ali não é igual o cachorro, aqueles gatinhos ali. Sai daqui, seu seco, seu sequinho. Pegar aquele uau, vou pegar as coisinhas agora. Deu mais uma acalmada, olha, é uma quantidade X que vem, sabe? Vamos abrir tudo. É 3 e pouco, já tá com o amanhecer. Ai, ai, ai! Tardatária. Bom, comida a gente tá pegando bastante. A gente foi eficiente desde o começo. O Starvation, ele é danado pra te matar nos primeiros dias, né? A gente saiu, fez comida, matou bicho, fez armadilha. Então não teve problema nenhum, sabe? Teve a sorte de achar essa arma aqui, gente. Ainda um level bom, né? Pra caramba, né? Não tem muita importância o level, sabe? Porque tu pode matar com 2, 3, não tem problema. Vocês que vão encontrar outros levels aí desse Advanced Crossbow, vocês vão ver que ele é bom de qualquer level, tá? Mas foi bom nós ter pegado lá, aquele dia o level 200 e pouco, né? E ele estraga muito devagar, sabe? Vai dar tempo de nós construir a máquina. A máquina não, a mesa que você pode consertar ele, tá bom? Nós estamos longe de fazer isso. Nós vamos ter que aprender todas essas coisas aí.
É claro, aí cai sempre naquela fala, né? A gente não sabe fazer, então a gente tem que ir para as livrarias mais seu dia, né? Para aprender a fazer as coisas, né? Não pegamos nem... Não pegamos um álcool. Álcool sempre é bom. Não pegamos nenhum item fundamental, né? Fundamental não, assim, um item... Ah, meu Deus, esse item aqui é um super item. Porque não veio bicho bom na nossa lua, né? A época que começar a vir os... Começar a vir os boss, gente, aí eles trazem armas, trazem outras coisas, tá? Nós também vamos começar a matar militares daqui a um tempo, tá? Eles vão dar, vai começar a nos dar arma. Vamos caçar bandidos também pra pegar as coisas. A lua de sangue é mais pra pegar o ossinho mesmo, né? E o bom é que tu pega aqui de cima na segurança, né? Talvez até pegue mais com a faca. Eu tô pegando um, né, gente? Onde é que tá minha faca? Eu guardei ela. Mas é outra questão pra se pensar se vale a pena. Eu acho que não vale a pena com a faca, tá? Fiquei dois ossos, né? Com a faca. Eu não sei se também tava vindo dois antes, agora. Tá, vamos ver aqui com o machado, mas eu acho que. Eu não sei. Tá com a faca, com certeza deu dois, né? É, já ajuda alguma coisa, né? É que o machado acho que destrói com uma, né? Ó. É. Se tu tiver paciência. É, meu amigo. Se tiver paciência, você pode pegar dois ossinhos então. Bom, agora vem mais uma hordinha. No Starvation vem bastante horda, né? Mas deu a sorte de nós estar paradinho bem aqui no local bom. Vamos matar mais essa pequena hordinha que vem vindo, né? Tem que cuidar que nas hordas sempre vem corredores também. Vem isso numa cabeça dura. Olha como aguenta bem esse aqui, os catwalkers, gente. Tira essa bunda da frente, mulher. Meu bastão tá quebrando, quase que eu demulo ele, mano. Olha essa mulher com essa perna. Olha o tamanho do pé dessa mulher. Tudo que eu faço na vida, a gente fica olhando o pé dessa mulher. Que pavor que é. A gente comprou um sapato pra ela, né? Tira esse pé daqui. Não sei, é outro. Perdeu a metade dos corpos aqui porque ficou muito empilhado. Acho que é um bisturi que ali, um milho, uma pazinha de steel, acho que é bom. Vamos comer esse milho, né, gente? Dá scrap nisso aqui que eu não tô afim da tela no fundo agora, né? Aqui dá vidro, acho que não dá pra jogar fora esse olho. Mas eu vou levar esse olho embora agora. Mais um papelzinho. É, nossa lua de sangue foi. Veio mais uma hordinha depois. Foi pro cavaco também, né? Uma bonequinha de borracha aqui. Pronto, assim tem lugar pra tudo. Bom, deixa eu ver, nós estava level 128, desculpa, nós estava level 23, nós somos o level 32. Nós temos mais ponto para gastar, porque cada 10 level aqui tu ganha um monte de ponto para gastar, tá?
Mas ocupa, gente. É muita coisa que tem pela frente, sabe? De maquinário, depois sempre vai faltar. Então, level 32 para level 23. Se fosse 33, daria 10. Então, subimos 9 level. Foi muito level nessa lua de sangue. Apesar de ter pouquíssimos zumbis, né? 128. 228, com certeza 100, né? É, mas a gente matou mais de 100 zumbis. De 30 para 80, 50, né? 150 mais ou menos. 150 zumbis a gente matou. Mais ou menos, falei calculando rapidamente assim por cima. Bom, então é isso, gente. Vou juntar as coisinhas do burro, vou levar para casa agora. Esse aqui foi um videozinho de 7 Days to Die. Espero que vocês tenham gostado. Ele vai ficando por aqui. Até mais. Valeu!